Olá, seja bem-vindo a mais um Saúde em Pauta. Com a chegada do verão, muita gente está em busca de emagrecimento, principalmente após os exageros alimentares comuns às festas de final de ano. Por isso, hoje nós vamos falar sobre uma estratégia de emagrecimento, o jejum intermitente, que está em alta nos consultórios médicos e nas redes sociais. Para falar sobre os benefícios e também sobre os cuidados necessários com esse protocolo alimentar, nós vamos conversar com o médico nutrólogo Durval Ribas Filho. Ele é presidente da Associação Brasileira de Nutrologia, a ABRAN. Olá, doutor Durval, seja muito bem-vindo. Obrigada por estar aqui hoje conosco. Olá, Lorena. É um prazer sempre estar aqui conosco, com vocês e, logicamente, com esse intuito aí de esclarecer sobre essa onda do tal do jejum intermitente, não é mesmo, Lorena? Sim. Para a gente começar a falar sobre o assunto, doutor Durval, o que é jejum intermitente? É ficar sem comer até passar fome? Como que funciona esse protocolo? Então, o jejum intermitente, ele é um protocolo de dieta que visa alternar períodos de ingestão alimentar e períodos de jejum. Quer dizer, o objetivo básico é fazer com que o corpo ele utilize os estoques de gordura e, com isso, haja uma redução, uma perda de massa gorda, né? Ou seja, os períodos em que a alimentação é permitida são chamados de janelas de alimentação. Quer dizer que, teoricamente, um jejum intermitente ele é uma dieta intercalada, onde você faz períodos de jejum, mas que, em contrapartida, promove uma redução de massa gorda, de massa gordurosa no final. Ou seja, ele dá um déficit calórico no final. Esse é o balanço calórico negativo. E esses períodos de jejum, eles podem alternar, podem ser mais ou menos horas? Assim, existem protocolos, tipo 12 por 12, 14 por 10, 16 por 8, 20 por 4 e 24 horas. O jejum intermitente, ele é muito antigo, né? Existem estudos, por exemplo, publicados no British Medical Journal desde 1916. Olha só, 1916 já se preconizava o tal do jejum intermitente, principalmente para pacientes portadores de diabetes, tá? Então, é uma coisa antiga, e os protocolos, eles são variáveis, porque depende muito do próprio paciente. Alguns preferem ficar em jejum 12 horas, 10 horas, 16 horas, 20 horas e 24 horas, né? O mais famoso aí de 24 horas, praticamente, são aquelas pessoas que têm muita atividade física e querem reduzir a massa gordurosa e aumentar a massa magra. Mas, de qualquer maneira, é uma restrição energética, é uma restrição calórica e que, em última análise, promove um balanço calórico negativo, favorecendo a pessoa, inclusive, a perder peso. Entendi, doutor Durval. E o que que acontece no nosso corpo durante esse período que a gente fica sem alimentar? Para além do emagrecimento, há outros benefícios em se fazer jejum? É verdade, parece que cada vez mais as pessoas estão percebendo que o jejum ele promove alguns benefícios cardiometabólicos para o organismo humano. Aquela teoria básica de comer de 3 em 3 horas, hoje praticamente a ciência está mostrando que não é exatamente isso. O jejum ele até, de certa forma, favorece alguns benefícios cardiometabólicos. Vários estudos mostraram que em animais eles até aumentam a longevidade quando ficam muito tempo em jejum. Então, com isso, cada vez mais observa-se que as pessoas estão querendo aí fazer o jejum intermitente, mas que tem as suas indicações e que tem, logicamente, as suas contraindicações. Quer dizer, existem os benefícios, mas existem também os riscos.
E eu acho que é isso que é importante que as pessoas que estão aí nos assistindo possam ter uma noção, uma ideia, que tem que ter cuidado e, por isso, é sempre recomendável uma orientação com um profissional qualificado na área das ciências nutricionais. E quais seriam esses riscos, doutor Durval? Que muita gente não fala, né? A gente vê sempre sobre os benefícios, mas os riscos, eles ficam subentendidos. E aí, é na ajuda profissional, é na conversa com o médico ou com o nutricionista que o paciente vai ficar sabendo. Normalmente, o jejum intermitente, ele pode, dependendo do número de horas, né, que a pessoa fica sem se alimentar, a pessoa pode ter hipoglicemia, um mal-estar, náuseas, vertigens. Tem pessoas que até têm vômitos por causa disso. Mas tem contraindicações, principalmente em pacientes que são idosos, pacientes portadores de diabetes tipo 1, pacientes que fazem uso de insulina, de hipoglicemiantes orais, antidiabéticos orais, pacientes que são compulsivos, né? Evidentemente, crianças. Gestantes, em hipótese alguma, pode fazer o jejum intermitente por causa de um problema que se chama corpos cetônicos e que, normalmente, em condições normais, ele só se forma depois de 16 horas, mas nas gestantes é depois de 4 horas. Isso é muito prejudicial porque os corpos cetônicos podem interferir no desenvolvimento cognitivo comportamental das crianças. Enfim, existem esses riscos, não é mesmo? E que, por isso mesmo, um profissional de saúde qualificado em ciências nutricionais deve ter esse seguimento, esse monitoramento. Ou seja, existem benefícios, mas certamente existem também riscos, não é mesmo, Lorena? Sim, é importante ficar atento, porque as dietas da internet, elas muitas vezes desconsideram a especificidade de cada organismo, né? Cada pessoa vai reagir de um jeito, cada pessoa tem uma situação. A Abram fez uma pesquisa, a Associação Brasileira de Nutrologia, e mostrou que existe mais de 4,5 milhões de dietas na internet para você perder peso. Então, por aí você vê como há necessidade de uma individualização, de um monitoramento médico, porque senão todo mundo já estaria magro, não é? Com essas dietas que, evidentemente, tem as chamadas dieta da moda. Doutor Durval, e muita gente aproveita o jejum, o protocolo de alimentação, para poder abusar durante a janela alimentar. Então, assim, eu vou ficar 12 horas sem comer, mas quando eu comer, eu vou comer pizza, fast food, refrigerante. Isso pode ou está totalmente errado? Absolutamente não pode, né? Por quê? O ideal é você ingerir alimentos que te dão saciedade. Ou seja, quando você termina, né, aquele período de jejum, não é recomendável os cereais refinados, arroz branco, pão branco, massas, doces, enfim, o açúcar como um todo. Mas é recomendável as proteínas. Por quê? Porque proteína dá saciedade. Então, se a gente for analisar os macronutrientes, proteínas, carboidratos e gorduras, o que mais dá saciedade são as proteínas. Por isso, quando termina o jejum, o ideal é uma ingesta de proteínas. Proteínas que tem nas carnes, dos ovos, leites, né, e seus derivados, que seria, logicamente, o ideal, além de frutas, verduras, legumes. E no caso dos carboidratos, preferir os carboidratos complexos. Ou seja, não é recomendável que você, depois do jejum intermitente, você comece a comer todos esses alimentos que normalmente não são adequados, né, nutricionalmente falando, não é mesmo, Lorena? Sim. E para o público que está em casa entender, quais seriam os carboidratos complexos? Os carboidratos complexos são principalmente aqueles que não aumentam muito o açúcar no sangue, que a gente chama de índice glicêmico. Eu vou dar um exemplo simples, porque os integrais são os ideais. Então, toda vez que você comer um pão integral, uma massa integral, certo? Um arroz integral, é um carboidrato complexo. Ele está integral, ele tem muitas
fibras. E fibras favorecem uma redução do índice glicêmico. É esse tipo de alimento que deve as pessoas buscarem após o tal do jejum intermitente. E não os alimentos que têm um alto índice glicêmico, e aí entra o açúcar, principalmente o açúcar refinado. É um exemplo típico e que às vezes passa desapercebido é a batata doce, que é interessante, é um carboidrato muito bom e que tem um índice glicêmico relativamente baixo. Portanto, pode ser utilizada, ela pode ser ingerida após esse período, né, que você ficou em jejum. Doutor Durval, e para a gente encerrar, a gente está começando o ano, muita gente está querendo entrar em forma, o verão acaba favorecendo essa tentativa, esse desejo. Qual dica que o senhor dá para quem está com os quilinhos extras, mas quer emagrecer de forma saudável, sem fazer loucuras e seguir dietas da internet? É lógico, se a pessoa puder procurar um profissional de saúde qualificado para isso, né, Lorena, seria o ideal, né, é o que a gente sempre preconiza. Mas, independente disso, se você está ingerindo 2.000 calorias por dia, você só diminui praticamente 500 calorias. Os estudos mostram por dia. Se você ingerir em torno de 1.200 a 1.500 calorias por dia, você tem redução de peso corporal. A gente até considera isso uma avaliação científica, né? É um conceito A. Ou seja, dietas hipocalóricas de 1.200 a 1.500 calorias favorecem a redução de peso corporal. E se a pessoa não tem condições de ser monitorada por um profissional de saúde, evidentemente que existem muitas e muitas dietas em sites, logicamente, científicos, e que tem lá dietas de 1.200, de 1.500 calorias, onde a pessoa, de certa forma, ela poderia, então, tentar fazer. Porque as dietas da moda, elas têm uma taxa de abandono de praticamente 100%. A pessoa inicia, mas ela não consegue, infelizmente, levar para frente e, consequentemente, fica aquela frustração de não conseguir dar sequência à sua redução de peso corporal, né? Sim. Claro, também é importante a gente falar sobre as atividades físicas, né? A importância de estar mantendo o corpo ativo, não só para a perda de peso, mas para o bem-estar de uma forma geral. Com certeza, né? Eu acho que esses dois itens são fundamentais. O primeiro é a dieta, a alimentação, né? Você é o que você come, quem quer que seja o pai de uma doença, a mãe foi uma dieta deficiente. Ou seja, então essas frases são antigas, mas são reais, né? São atuais, né? E atividade física, que cada vez mais ela tem repercussões maravilhosas para o nosso organismo. Recentemente se descobriu uma substância chamada miocinas, que são substâncias que são liberadas na corrente sanguínea quando você contrai o músculo e que tem uma atividade anti-inflamatória. Olha que interessante. Diminui a liberação dos seus radicais livres e favorece você ter uma saúde cardiovascular muito, muito melhor. Portanto, essa dupla, né, ela é fantástica, a dieta, alimentação balanceada, nutrição e, evidentemente, atividade física. Os dois, lógico, preferencialmente, se puder serem monitorados por profissionais qualificados, é o ideal, né, Lorena? Eu acho que esse é o foco, isso seria muito, muito importante para a saúde das pessoas, né? Certo, doutor Durval. Muito obrigada pela sua participação. Eu acho que a gente conseguiu esclarecer um pouco desse mito do jejum intermitente que tem povoado aí as redes sociais e muitas conversas, né, entre familiares, amigos. Eu agradeço pela sua participação e a sua disponibilidade por estar aqui hoje conosco. Eu que agradeço, fico aí à sua disposição para, eventualmente, outros esclarecimentos a respeito de qualquer assunto ligado à nutrição, à nutrologia. Muito obrigado a você. E muito obrigado aos nossos telespectadores, às pessoas que estão nos assistindo. Hoje, o Saúde em Pauta fica por aqui. Espero que você tenha gostado do nosso bate-papo.
E se você ficou interessado em fazer o jejum intermitente ou alguma outra dieta, fique atento. Busque ajuda profissional. Isso vai ser muito importante não só para o seu emagrecimento, mas também para te garantir saúde e qualidade de vida. Obrigada pela sua companhia e até a próxima!